Você sabia que se ouvir um barulho na cozinha à noite, talvez você não devesse ir lá? Era quase meia-noite quando Mariana ouviu algo cair na cozinha. Achou que fosse o gato, mas o gato estava dormindo no quarto dela. O silêncio voltou, mas só por alguns segundos. Então, um som de pratos arrastando chamou sua atenção. Lentamente, passos pesados começaram a percorrer o piso frio. A torneira da pia abriu sozinha, pingando água no chão. O coração dela disparou. Segurando a respiração, Mariana tentou pensar racionalmente. Talvez fosse o vento, talvez fosse a casa velha rangendo. Mas no fundo, algo dizia que não estava sozinha. De repente, uma voz baixa e arrastada ecoou pelo corredor. Você veio me ver? Ela ficou imóvel, rezando para o som desaparecer. Depois de alguns minutos que pareceram horas, o silêncio voltou. Ao amanhecer, ela foi até a cozinha. Nada estava fora do lugar. Nenhum prato quebrado, nenhuma marca no chão. Apenas o cheiro estranho de algo queimado. Desde então, Mariana nunca mais foi sozinha à cozinha depois da meia-noite. E você teria coragem de ir?